Muito bem, Leopardo, muito bem. Agora, muito bem. Aí, Leopardo. E agora, Patrícia, faça o seu anúncio, Patrícia. Fio profissional. Uma linha completa de cuidados para todos os tipos de cabelo. São 10 letras, a pista é feira. Feira, pista-feira. Quer dizer que tem na feira. Exatamente. Tem na feira. Vale R$3.000. 3 mil. Vamos lá. Tem na feira. Quantas letras são? 10 letras. Todo mundo vendo você roncar, gordo.